hoje vamos começar direto com uma fita de flashback. Ok, vamos ver se isso aqui vai ser algum tipo de super horror. Eu acho que eu tô falando sobre a possibilidade disso ser um horror ou não, desde... Ok. Já começou bem, sem dúvida alguma. Oh, tá, eu entendo. Isso aqui é uma corrida. Oh, é muito bom que isso aqui seja uma corrida. Ok, isso é exatamente o tipo de coisa que eu gosto de ver. Ok, tudo bem. Eu já estou... Ok, eu não sei o que fazer ali. Não é verdade, eu sei exatamente o que fazer ali. Ok, gosto disso. Ok, não deixe o pulo duplo te seduzir a ser apertado quando ele absolutamente não deve, porque isso vai causar erro, sem dúvida alguma, mas... Enfim, basicamente eu tô fazendo o mesmo comentário toda vez que eu... Entro numa dessas fases, qual é? Eu tenho que parar de me tornar automático com as minhas respostas antes que, tipo, oh, o propósito inteiro do vídeo seja ok. Isso aqui é, de fato, algo que dá pra eu fazer. Yeah, não, honestamente, esse fluxo aqui de gameplay é um fluxo completamente diferente. Ok. Eu não sei como isso deu certo, mas isso deu certo. Acaba sendo um fluxo completamente diferente do fluxo de costume aqui de... Oh, peraí. Não seja burro. Ah, eu fui burro. Olha o checkpoint ali preparado. Diferente do fluxo de gameplay de costume de Crash 4, que é super lento e laborioso e etc. Não, isso aqui é simplesmente... Ei, olha, o negócio é o seguinte, você tem que fazer isso, faça isso da maneira correta, e assim que você consegue resolver o que fazer, é rápido. O que, honestamente, também se aplica ao resto, mas você não fica, tipo, olhando para a sequência de caixas feito um tonto, da mesma maneira que você ficaria normalmente. É uma boa maneira de explicar isso aqui? Não sei, mas... Ali eu posso desacelerar porque aquele TNT não explodiu o TNT ao lado, porque eu estava morto. Eu acho que isso aqui é uma lógica correta, quer saber? Se a lógica é correta ou errada, acredito que não faz muita diferença aqui, ok? Acho que eu descobri exatamente o que fazer. Não descobri, porque eu girei uma vez extra ali. Uma vez extra completamente desnecessária, mas... Olha, na real, esse tipo de coisa poderia ser o seu próprio jogo de Crash separado, simplesmente feito... Porque eu continuei segurando o botão. Simplesmente feito de uma maneira barata, utilizando exatamente as mesmas coisas aqui, sei lá. Faça umas skins ou duas, torne isso jogável em celular, pimba. Certamente teria uma audiência cativa, eu acredito, ok? Bora lá, a gente gira. E agora a gente faz isso, e isso, e isso, e isso. E eu acho que... ok, eu ia dizer que eu tava bem à frente do que era exigido de mim. Absolutamente não. Oh, eu cometi um erro terrível. Será que eu cometi um erro terrível? Tal erro terrível pode ser corrigido. Oh! Ok. Aquilo foi um pouquinho insano e épico, mas tudo bem, ok. A ordem do que eu devo fazer tá mais ou menos correta. Ok, quer saber? Mata isso tudo. Então, pimba. E agora eu sobrevivo. Eu tenho que ser mais rápido do que isso.
Eu absolutamente tenho que ser mais rápido que isso. Eu não sei exatamente qual é a receita. É mentira, eu sei exatamente qual é a receita. Você faz isso e agora eu tenho todo o tempo do mundo pra seguir. Ok. Lá vamos nós. Gira aqui, pimba. Salta pulo duplo. Pulo duplo era bom ou ruim? Eu não sei, fazendo tudo no instinto. Assim que eu observo o que fazer, faz a mesma coisa que não faz a mesma coisa ali. Não faça a mesma coisa aí, meu amigo. Ok. Eu simplesmente pensei que fosse ter um outro tipo de caixa ali. Ok, eu já detonei tudo. Simplesmente faça logo a bundada. Eu tenho que ver uma maneira de cancelar a bundada aqui e reagir mais rapidamente. Acho que dá pra você fazer isso, mas eu não tenho certeza. Ok, aquele salto extra provavelmente... Yeah, não. Isso é uma coisa que me incomoda bastante. Eu acho que algo que melhoraria bastante como o gameplay é simplesmente alguma maneira de você cancelar o atraso que acontece quando você utiliza a bundada. Eu tô... O jogo me condicionou. O jogo me condicionou. Bom trabalho ao jogo em me condicionar a fazer aquilo. Isso é definitivamente algo que indica que o gameplay fez o seu trabalho, mas isso tá começando a me sabotar aqui, o que é também indicação que o gameplay fez o que deveria ter feito. Ok, eu perdi completamente as minhas estribeiras ali e eu me sinto decepcionado. Enquanto eu caio no poço. Chamar isso de poço é errado, mas ok. Tô demorando demais. Minhas chances diminuem a cada momento que se passa, mas é mais generoso do que aparece e suporta esse tipo de erro, ok. Segura, pimba, pimba, gira, esmaga, ok. Agora eu vou simplesmente fazer isso. Isso, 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 isso. É simples. Não seja apressado e tudo dá certo. E 331. Ok. Yeah, de fato, sucesso retumbante. Isso aqui foi excelente design. Eu gostei. E agora nós iremos enfrentar um chefe. Finalmente nós enfrentaremos a dupla de entropias. Ok. Dá pra perceber quando, basicamente, eu tô falando devagar, que eu tô tentando me lembrar de um nome que eu simplesmente tava em branco. É simplesmente um negócio. Peraí, Tona, o que você tá fazendo? Simplesmente tentando enfrentar um chefe cara a cara dessa maneira. Você precisa fazer o chefe primeiro criar uma arena de batalha específica cheia de gimmicks pra você lutar contra eles, a princípio. Falando nisso, eu sei que o que os entropies estão usando aqui é tipo aquele negócio de tom e etc. que você dá um peteleco, aí fica vibrando e faz ping! E tem usos de música, definitivamente. Mas isso tá começando a me lembrar daqueles negócios que usam na Ásia para imobilizar pessoas, que é basicamente um garfo que você prende as pessoas de uma maneira um pouquinho trollada, mas tudo bem. Enfim, sejam bem-vindos a Ratchet & Clank de PlayStation 5. Aquele Ratchet & Clank saiu antes ou depois de Crash 4? Eu não tenho a menor ideia, mas nós estamos coletando frutas negativas aqui enquanto uma cutscene básica acontece aqui e não há muito o que está acontecendo. Somente gráficos impressionantes enquanto você fica aqui num trilho todo, e é definitivamente o tipo de coisa que faz você ficar meio que... Ah!
Olha só para todos os efeitos que estão acontecendo diante de meus olhos. Momento mais memorável do videogame. Aí depois, quando você está rejogando, você fica completamente entediado. E é novamente o tipo de coisa que causa divergência entre... Pera aí um momento. Deixa eu olhar aqui as estatísticas da fase. O jogo tava ali tentando verificar. Ei, olha, você coletou todas as frutas. Se você coletar todas as frutas, você ganha uma coisa. Eu vou recomeçar a fase. Tipo, você simplesmente coloca ali um número. Ei, olá, você tem que coletar essas coisas. Eu tenho que coletar essas coisas. Eu não sei qual é. Oh, eu preciso de coletar isso pra conseguir a fruta ali, então. Tudo bem, ok, eu não... Não estava prestando atenção adequada no que estava acontecendo. E eu acho que todo mundo sabe disso. O problema ali é quando eu preciso começar a inverter tudo. E o jogo deixa realmente claro isso, mas tudo bem. A propósito, o jogo realmente indica aqui que isso seria o confronto final e etc. Mas ao mesmo tempo, o jogo também realmente indica que tem... O mundo inteiro após isso. Ah, pra falar a verdade, o mundo depois disso absolutamente poderia ser um mundo de pós-jogo depois de ter terminado a história. Então, quer saber? Tanto faz. Isso serve ainda como uma maneira de potencialmente enganar o jogador. Mas, meu, os efeitos aqui estão... Fazendo coisas desagradáveis com os volumes. Que é isso que eu acabei de... isso se aplica ao negócio, modo inteiro que foi deletado. Eu compreendo, sem dúvida alguma. Mas, isso não era algo que anima muito. O que anima muito é o meme do WoW sendo utilizado ali. Isso é certamente algo legal. Mas, enfim. Vamos seguir pra frente. Olha só isso. Olha só isso. Um monte de plataformas e a gente tem a máscara. É só fazer tudo ser uma gimmick. E, tipo, considerando o gameplay que... Eu tô com volume alto demais. Simplesmente é isso. Considerando o gameplay... Oh, e a propósito, eu tô com... isso foi um erro. Ok. Algumas coisas estão mais rápidas, outras estão mais lentas. Então é simplesmente questão de observar cuidadosamente onde você deve saltar. O que eu basicamente tinha feito, mas eu tinha que ter saltado na direção oposta ali. Mas, enfim... Tanto faz. Uou! O que eu ia dizer é que eu tô com certas... Ok. Presta atenção. Ainda bem que tem diversos checkpoints aqui nessa luta, porque se não tivesse, isso, sem dúvida alguma, se tornaria algo mais irritante. Ok. Criatura, você consegue... Sabe o que é o problema aqui? Que eu tô tentando ficar em um lugar muito mais sólido aqui antes de seguir em frente, sendo que isso é um erro. Tipo, eu não preciso de estar em nenhum lugar extra sólido, eu só preciso desligar e ligar o tempo devagar ali em momentos ideais. É simplesmente isso o que eu precisava fazer. E ok, nós estamos na parte real da luta. Ah, isso aqui é a parte da luta na qual você fica somente esperando. Oh, não, não, não. Não é questão de ficar esperando, é questão de... Ok. Isso aqui é simplesmente um segmento de gameplay mais do que um chefe. E, honestamente, peraí, pra falar a verdade, esse chefe inteiro é menos um chefe, mas... Ei, olha, tem mais coisas, mais plataforma pra você fazer. É, isso aqui é uma fase... só que sem caixas. Meu, eu tô começando a achar que Crash seria melhor se não tivessem caixas. Agora que eu tô pensando, eu acho que eu provavelmente não sou o único que pensou isso.
Parede. Ok, isso aqui vai ter mais alguma fase depois disso? Eu sinceramente não tenho certeza. Mas eu tenho certeza que isso aqui está me lembrando um pouco da luta contra o Feng em Sonic Superstars. Se a luta contra o Feng em Sonic Superstars fosse boa. Mas é ok, uma pancada foi feita. Ok. Isso aqui realmente é a luta contra o Feng em Sonic Superstars. Se a luta contra o Feng fosse boa, na verdade. Ok, eu não preciso nem me preocupar realmente com a maior parte dos obstáculos que estão acontecendo ali. É isso? Ou ainda tem mais uma última parte aqui da luta? Não! Simplesmente aquela explosãozinha foi o suficiente. Mas agora a gente vai ter a cena com a traição e etc. Conseguimos. Olha, eu não sei como, mas essa dança do Crash não é tão boa quanto a original. Eu sinto muito, mas de alguma maneira o fato dele ser... Oh, Jingle Dial aparecendo do nada. O fato daquilo ser tão extra animado não dá certo. Os movimentos precisam ser robóticos e mais lentos pra realmente funcionar. Como raios... Bom, eu ia dizer, como raios colocar extra animação faz parecer desanimado? Na verdade, isso é algo que aparece com frequência. Acontece com frequência, mas... E agora uma ideia aparece no cérebro do Cortex e é claro... Cidade Neon. E imediatamente antes de qualquer um entrar ali no portal. Oh? Honestamente pensei que ia ter mais coisa adiante imediatamente aqui, mas não. Eu ainda esqueci. Não, na verdade eu tinha esquecido completamente. Esse mundo é simplesmente um mundo que todo mundo foi pra comemorar. E eu acho que a cena vai acontecer assim que a gente entra ali. Isso é meio hilário pra falar a verdade. Mas... Yeah, chegamos aqui. Todo mundo num lugar diferente. Ok, eu acho que todo mundo deveria aparecer no mesmo lugar aqui depois daquilo, mas tudo bem. Aqui é quando a coisa começa a ficar realmente complicada. A propósito, isso aqui é simplesmente Crash 3. Oh meu Deus, as memórias estão voltando para o meu cérebro. Agora, onde estão os food trucks? Fases de dor e sofrimento. É isso que a gente tem nesse mundo aqui, sem dúvida alguma. Oh, ok. Tudo bem, eu sei. E ainda continuamos tendo fitas. Eu sei que a gente continua tendo fitas. E os gráficos são bons, etc. Belo detalhe, os drones de... Oh! Bom, a joia já está ali. Ok, mas tudo... Fica destruído aqui se você não tiver cuidado, mas... Oh, qual é? Jogo simplesmente exigindo ali que a gente... Ok, não, vou... Como aquilo já está bem no início, eu vou dar um jeito de fazer aquilo. A propósito, meu, sério, simplesmente o peso do Crash é o suficiente para fazer aqueles carros caírem ali. Isso parece inseguro. Isso parece extremamente seguro. Nessa dimensão, não, eu acho que um pouquinho de segurança extra aqui deveria existir em termos de peso carregado por cada um desses carros que certamente estão carregando comida sempre, considerando o tema do mundo e etc. Eu acho que isso deveria... ter tolerâncias melhores. Eu acho que isso aqui não seria
a dimensão capital culinária do universo sem ter regulamentação extremamente boa aqui. Caso qual é? Caso contrário, sei lá, isso seria a capital do Revestres do universo e não ficaria assim por muito tempo, porque aí ninguém iria realmente ir pra lá e... Oh, meu Deus, eu mal comecei a fase. Isso aqui já é essencialmente uma catástrofe. Será que existe algum personagem... Ah, não. Ah, sim! Ok, isso é mais simples do que parece. Ok, muita calma nessa hora. Mas enfim, o que eu ia dizer é que, tipo, existe... Oh, ok, sei como me livrar de você. Oh, isso parece estressante, o que eu estou observando aqui, mas tudo bem. Eu sei que as plataformas retornam, então você pode ficar de boa. Ok, espero as plataformas retornarem. As plataformas retornaram. E agora eu posso ir. Tipo, vamos fazer isso aqui com muita calma extrema. Senão eu vou acabar morrendo antes de conseguir a fita e vai ser um desastre e etc. Mas enfim, o que eu queria dizer é que, tipo, existe algum personagem em Crash chamado Catástrofe? Eu sinto que isso estaria dentro do tema. Ok. Oh, isso parecia que não tinha dado certo, mas tudo bem. Ok, deixa tudo lento. Ótimo, não fui atingido. Oh, meu Deus. Isso tudo é meio sofrível em termos de gameplay. Cada escorregada vai acabar me matando. E eu sinto que isso aqui vai... Ok. Olho na fita. Olho na fita. Simplesmente... Tente não morrer o máximo possível. Dá pra... Quer saber? Não sei. Ok, eu posso pelo menos... Ah, droga. Eu pensei que eu tivesse a máscara errada de alguma maneira. Não me perguntem como. Não. Absolutamente não. Absolutamente não. Tudo aqui está te empurrando pra frente de uma maneira que favorece erros. E eu não gosto disso, nem um pouquinho, porque fita, 174 caixas. Nós temos 174 caixas aqui no total. A propósito, Jingle Dial já criou sua própria rede. Oh, meu Deus do céu. Oh, correr pela parede aqui, não. Ok, é um momento, Mirror's Edge aqui. Você tem que segurar R2. E eu sobrevivi por enquanto aqui. Ok. Isso aqui era muito pior na versão não mod, né? Meu, isso aqui é a versão melhorada disso. Ok, tudo bem. Oh, o que é isso? Ok. Simplesmente salte, solte, destrua e fique na boa. Oh, não. Ok. Aquilo não funcionou como eu esperava. Ok, corre, corre, simplesmente corre. Girar aqui era o ideal? Não, provavelmente. Oh, de novo com isso aqui. Tá me dando memórias daquela outra fase. TNT vai existir. Ok, isso é simplesmente ocasião de corrida. Não, fui atingido. Fita! Ok. Estresse sem motivo de acontecer. Não sei como o raio não foi atingido ali, mas tudo bem. Checkpoint! E vocês estão vendo isso aqui? Vocês estão vendo isso aqui? Isso aqui é uma das coisas mais... Eu fui de ponta cabeça e sabia. Sabia que aqui era quando tudo iria completamente... Peraí, não, preciso
testar novamente. Você não precisa segurar R2. Por quê? Eu pensei que você precisava segurar R2. Oh, de repente, isso aqui deixa todos esses segmentos muito mais fáceis. Tipo, absurdamente. Ok, tudo bem. Você tem que simplesmente se orientar com múltiplas coisas aqui. Mas é bem mais tranquilo do que realmente parece. Não que realmente eu possa dizer que isso aqui é tranquilo, porque, olha, se essa é a sua definição de tranquilidade, eu acho que você deve ficar bem longe de qualquer dicionário. Será que tinha caixas extras ali na frente? Eu acho que talvez na versão original do jogo, mas não no mod, mas... E a fase continua. Tipo, se isso aqui fosse... Oh, isso aqui é lentidão. Ok, eu pensei que fosse inversão de ponta cabeça. Se isso aqui fosse um jogo normal, aquele seria o fim dessa fase. Porque foi o ápice da ação. Mas não. E eu vou ter que retornar ali. Ok, tudo bem. Muita calma. Ok. Eu sei exatamente o que fazer ali. Muita... não. Muito estresse, pra falar a verdade. Quantidades inacreditáveis de estresse. Oh, que eu tô fazendo? Eu tenho que apertar ali e depois retornar. Eu esqueci. Simplesmente, completamente esqueci do que eu iria fazer. Meu, eu acabei de me lembrar, tipo... da existência daquele Crash Rumble. Tipo... Yeah, lembra... Lembra da existência daquilo? Simplesmente tentando fazer um MOBA de Crash por algum motivo completamente insano. Peraí, pra onde que eu vou? Como se isso fosse algo... Olá? Isso parece bugado para mim. Alguém pode me explicar qual foi o meu erro ali? Porque eu não estou entendendo. Ok, tudo... bem, ponto de interrogação. Intrigante. Oh, eu acho que... Ok. Eu, de alguma maneira, não tinha percebido aquilo. Peraí, não! Ok. Aquilo tudo se explode ao mesmo tempo e eu simplesmente não tinha compreendido isso. Ali é um lugar onde você deve se apressar, não um lugar onde você deve se desapressar e ficar com calma. Ok. Eu entendo bem melhor do que... isso é o que vive acontecendo aqui nesse jogo. Você ficar pensando demais no que você tem que fazer na frente, no segmento que você teve problemas, e acabar completamente esquecendo do que você tem que focar. Isso acontece vez demais aqui. Ok, bate aqui. Pro espaço a gente vai e tudo está certo. Ok. Agora vamos deixar tudo na lentidão. E você sobe aqui em cima. E destrói as caixas aqui, onde você realmente recebe a recompensa de Wumpas. E agora eu tenho que voltar. Algo que eu posso tranquilamente fazer. Ok, beleza. Eu simplesmente tinha destruído aqui. Oh, estamos chegando perto do fim da fase. Acho que só deve ter um segmento singular aqui antes da gente terminar. Compreendo. Meu, novamente. Esse level design aqui é simplesmente brilhante. Ele é tão bom, é tão legal. Crash seria melhor sem caixas. Eu acho que eu posso afirmar isso realmente aqui. Tipo, eu tava meio indeciso sobre se eu
realmente poderia fazer isso, considerando que as caixas e como elas funcionam são uma parte extremamente importante de não grudar na parede, por algum motivo que eu não consigo identificar. São uma parte tão importante da identidade Crash que, sei lá, eu sinto que remover isso iria ser um problema. Tipo, ele se chama... eu fiquei realmente assustado por um momento. Ele se chama Crash porque ele bate em caixas e... seria... eu não preciso ficar repetindo o que eu tô tentando dizer quando todo mundo já entendeu. Isso obviamente seria ruim, mas deixaria tudo melhor ao mesmo tempo e... eu não sei. Eu não sei o que dizer sobre isso realmente. Tem algum jogo de Crash sem... Isso não é o que eu queria. Tem algum jogo de Crash sem caixas? Tipo, e eu não quero dizer como Crash of the Titans ou coisa parecida, que é algo completamente diferente. Eu quero dizer, um jogo do Crash de verdade. Ok. Isso aqui é, novamente, velocidade aqui. Bom, muito bom. Ok. Tem um ponto de interrogação ali que eu tenho que ativar. Ok, vamos lá. Se isso tem a ver com gameplay de pressa, bom, muito bom. Gameplay de pressa é o gameplay que eu quero ver e não há dúvida alguma sobre isso. Ok? Bate, escorrega, salta. E ali era gameplay de não ter pressa. Ok. Tá tudo dando certo misteriosamente aqui. Peraí. Incrível. Absolutamente incrível. O que é isso? Isso aqui é... algo extremamente tranquilo. Eu compreendo. O jogo tá... isso aqui não é algo completamente tranquilo. Eu tenho que fazer aquele ponto de exclamação funcionar de alguma maneira. Como fazer isso? Ei, não, sério. Como fazer isso? Eu sei exatamente como. Ok. É desta maneira. Brilhante. Seymour. Ok. Beleza. Isso, honestamente, é tudo estranhamente intuitivo e fácil em sua maneira de ser design de Hack to Mario World. Oh não, pulo cego. aquilo acabou harmonizando de uma maneira hilária com o grito da Coco ali. Oh não! Eu estava girando demais ali. Ok, mas tudo bem, eu tô absolutamente achando o que está acontecendo aqui brilhante de todas as maneiras possivelmente imagináveis. Ok. Eu só tenho que fazer tudo certo. Ok. Bate aqui. Pra falar a verdade, eu tô fazendo tudo aqui na ordem mais errada possivelmente imaginável. Mas o pulo duplo salva o mundo e não há motivo para pânico aqui. Aqui existiu, mas eu consegui instintivamente fazer tudo direito. Uau, por que isso aqui foi tão fácil? eu digo isso, mas eu tenho quase certeza que teve muita gente que sofreu aqui nesse lugar. Eu simplesmente estava online aqui, no entanto.